Bomba, bomba, penúltima notícia, é da Vasque. Vasque em primeiríssima mão. A Vasque lança o crédito 100, é crédito para você, sem juros, eu disse sem juros, sem avalista, sem demora. Tem muita gente por aí pagando muito mais que o valor de uma passagem aérea. Não faça isso, vá voando conhecer o Brasil, de leve, com a Vasque. Só uma empresa, 5 anos na frente, poderia bolar um plano desse. Bola branca para a Vasque.